Pessoal, aqui à direita, a entrada da cidade de Guapimirim, tá? Quem for Guapimirim, entra nesse pórtico aqui. E a gente vai começar a subir a serra de Teresópolis. Aqui à direita é a descida para a cachoeira do Escorrega. A gente tem um vídeo aí do canal, a gente filmou lá na cachoeira. Só pegar essa saidinha aqui à direita, né? Descer é toda a vida. Pessoal, estamos chegando aqui no Alto do Soberbo. Vamos dar uma paradinha aqui no Mirante do Soberbo para mostrar a vista que a gente tem daqui de cima. Vamos dar uma encostadinha aqui. Nossa, todo mundo coberto e a gente pelado. Ali atrás tinha um bar. Ao fundo ali o dedo de Deus. Ao lado dele, esse mais da esquerda aqui, é o Morro do Escalavrado. Tanto o dedo de Deus quanto o Escalavrado a gente tem um sobrevoo de drone lá no topo. Vou deixar o link para vocês aí. Só aqui na frente, uma placa, tá vendo? Seguindo em frente, além Paraíba, para direita, Teresópolis, Nova Friburgo e retorno. A gente vai pegar essa saidinha aqui, tá? Não sobe o viaduto. Sai aqui na direita. O nome desse viaduto é Viaduto da Prata. A gente vai pegar a direita. Tá vendo a placa ali em cima? Circuito Terefri. Cachoeiras, floresta, área rural. Essa estrada liga Teresópolis a Friburgo, a Nova Friburgo. E ali, ó, nosso destino, Cachoeira dos Frades, 25 quilômetros. Pessoal, aqui, ó, nessa estradinha é a entrada para a represa de Varginha, bem nesse posto de saúde aqui, ó. A gente tem um vídeo aí no canal da represa. Vou deixar o link para vocês também aí no final. Vamos em frente. Destino Cachoeira dos Frades, no Vale dos Frades, no Parque Nacional dos Três Picos. Pessoal, a gente vai entrar aqui, ó. A plaquinha ali, ó, Frades. Tá? É a única sinalização que tem, dá para não passar direto. A gente vai pegar essa estradinha aqui até a cachoeira. Vamos lá. Gente, olha isso. Olha. Jesus Cristo. A vovó ia gostar de passar aqui. Pessoal, aqui é a entrada para a descida da cachoeira. Tem uma porteira. Mostrou ali. Propriedade particular, Cachoeira dos Frades. Aí aqui tem um mata-burro, para o animal não passar. Aqui tem uma descidinha para carro, mas só encara aqui um 4x4, tá, gente? E eu não sei se é possível adentrar com o veículo aqui, porque por ser propriedade particular, né? Mas é tão pouquinho que não vale nem a pena correr o risco de descer e não conseguir subir. Pessoal, olha essa cachoeira. Que lindo. Deve ter chovido muito lá na cabeceira da serra. Hoje o dia tá frio. O volume de água tá.
pessoal, tem um poço aqui maravilhoso. E ali tem uma outra queda d'água. Lindo, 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 lindo. Vamos até lá na margem. Aqui eu já estou sentindo as gotículas de água. Cachoeira dos Frades, Teresópolis.